telão fizeram. Nenhuma jogada de risco até agora. Camarões era vai, Ronaldinho, vai, Ronaldinho. Gol, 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 gol. Passar na frente, velho. Isso aí, filho, não. A 0 e temos o resultado final. 3-1. Tá lá. A cobertura oficial da Copa, da cultura, essa tia. Sempre tem um cabeçudo na frente. Agora sai gol. Oh, gol, gol, gol! Gol! Golaço! Thank you.
Parou, parou. Vai, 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 vai. Vai, se ela não cair, ela vai cair. Pega as outras do time. Tá funcionando o pistão. O pistão tá funcionando. Ah, escapou lá pra você. Escapou o negócio ali. Pode ir falta. Senhor, encaixa o pistão. Pode ir falta. Pra cima, cara. Pra cima. Vai, vai pra frente. Vai pra frente. Atrás. Empurra aquela lá, Daniel. Vira, vira, vira. Pulou, pulou. Vem, vem. Vem, vem. Nossa senhora. Parece o tanque do Thundercats essa porra, mano. Isso! Cruz, tem mais pra fora aí. Não, não. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Morte o cara aí, caralho. Volta, volta. Volta, Rocha, volta. Vai lá, Daniel, vai lá! Vai lá! Gira! Atrapalha ele, atrapalha ele! Morde, morde! Camisão! Artilheiro! Ao contrário, ao contrário! Olha o adversário. Partida. Dá bica, dá bica. Vai, Vitão! Joga as bolinhas contra o campo. Vai lá, vai lá.
tava bom essa porra desse elástico. Larga essa, larga essa, vai pra outra. 30! Virar, mano. 20! 20! 20!
aquela. Caralho!